possibilidade em Cícero do Claudinho também chegar. É. Porque aí é um outro nome também importante e a gente viu já o Marcos Braz falando sobre essa questão, né? A questão ali da relação dele com o clube russo de contusão também, mas a expectativa de um tremendo jogador em Cícero. O Claudinho quer vir pro Flamengo. Já tem praticamente tudo acertado financeiramente. Ele e o seu empresário com o Flamengo. O Flamengo quer o Claudinho. O que está pegando agora é acertar a parte financeira com o Zenit da Rússia. Por quê? Ele custou 15 milhões de euros do Red Bull Bragantino para o Zenit. Só que na época, o euro estava mais valorizado e que valia naquela época 92 milhões de reais. O Flamengo mandou os mesmos 15 milhões de euros, só que agora, com a desvalorização do euro, está em 80 milhões de reais. O que está pegando? O Zenit quer recuperar aquele investimento, sabe que o euro desvalorizou. Oh, ah, não. O Zenit quer negociar agora em real e não em euro? Ué, não tô entendendo. Salve, salve nação! Saudações Rubro Negra! Separei para vocês aqui um vídeo top com muitas informações do mercado da bola do Mengão. Tem jogador saindo que não irá fazer falta nenhuma, caso do Vidal. E tem jogador que pode chegar, galera. É isso mesmo, Claudinho pode chegar no Flamengo. O Flamengo fez uma proposta milionária, cara. 80 milhões pelo Claudinho. Será que o Zenit vai liberar o jogador? Será que ele quer mais grana? É. Vamos ver, vamos ver aqui no vídeo. Assista o vídeo até o final, tem muita informação. Amanhã tem Copa do Brasil. Flamengo vai viajar hoje à tarde para Curitiba para enfrentar o Atlético Paranaense pela Copa do Brasil. Então, ó, já chega deixando aquele like, se inscreva aqui no nosso canal e ative o sininho para não perder nada. As imagens são da ESPN Brasil Grupo Disney. Link na descrição como créditos. E vamos lá para o vídeo? Simbora, vamos lá. E agora na tela as chegadas e também as saídas nesta janela rubro-negra. Olha a movimentação. Chegaram Luiz Araújo, também o Rossi e o Alan. E saíram Marinho, Hugo Souza e ainda o Arthur Vidal. Hein? E o clube ainda tem interesse no Dela Cruz, apesar da dificuldade toda ali imposta pelo River Plate. E claro, no Claudinho, como nós vimos na abertura do programa. Vou pegar o nome do Arturo Vidal e já vou jogar para o Cícero Melo, porque foi uma das novidades também no mercado rubro-negro na tarde de ontem. Essa saída, então, do Vidal trocando um rubro-negro por outro. E claro, como também os rubro-negros se despediram, então, de um jogador que tinha muito desejo de vestir a camisa do Flamengo. Vestiu, é verdade, conquistou títulos, mas não me parece que vai... Deixar tanta saudade aí no Rio, é isso, Cícero? É isso. <laughs> é isso mesmo, Bruno. É isso, Bom mano. dia para você, para os companheiros nos estúdios e para o Fã de Esportes. O Arthur Vidal chegou como um ídolo, né? Um jogador de renome mundial, o chileno, mas deu a sua cota de contribuição no ano passado. Mas depois foi caindo de produção, perdeu o seu espaço, dificilmente entrava nos últimos jogos, e com o Sampaoli ele não iria jogar. Incrível, né? Porque o Sampaoli dirigiu ele na seleção chilena, mas deve ter visto que já está com uma certa idade, que não ia ter a intensidade que ele queria, o Sampaoli, e parou de utilizá-lo, apesar que na estreia do Sampaoli ele foi efetivado ali como titular. Mas foi perdendo espaço ao longo dos jogos. E agora não seria mais utilizado pelo São O São teve uma conversa com o Vidal e disse: olha, é melhor você procurar time, rescindir seu contrato, que aqui você não vai mais jogar. Se for, vai ser eventualmente. Então, o, o Arthur Vidal tem uma carreira aí de 51 jogos com o Flamengo, dois gols. Nesta temporada de 2023, só jogou 25 partidas e apenas 12 como titular. Com 36 anos de idade, ele rescindiu o contrato que iria até o final deste ano, rescindiu de forma antecipada e já foi para o rival desta quarta-feira, o Atlético Paranaense, na Copa do Brasil. Mas como ele já atuou na Copa do Brasil nos jogos contra o Fluminense. Na fase anterior, ele não pode mais jogar no Atlético Paranaense. Se o Atlético permanecer na competição, ele não pode vestir a camisa do Atlético Paranaense nesta competição, a Copa, a Copa do Brasil. E falando em jogo contra o Atlético Paranaense, o outro reforço que você citou aí, o Alan, já está relacionado para o jogo desta quarta-feira lá em Curitiba, que vale uma vaga para as semifinais da Copa do Brasil. Ele não joga há quatro meses, né? teve aí uma lesão lombar. Até certo ponto, grave. E aos 26 anos de idade, ele já está relacionado, não está 100% fisicamente. Deve ficar no banco de reservas e, aos pouquinhos, ir entrando no time. Porque o São Paulo gosta muito desse jogador. Eu tenho quase que certeza absoluta que ele, quando estiver bem, vai ganhar uma posição de titular ali na, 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 no posicionamento de volante do Flamengo. O Alan não, perfeito, Cícero. O Alan até falou bastante sobre isso também ali, na entrevista coletiva, da ansiedade que o São Paulo tinha em, em tê-lo na, na equipe, o quanto ligou para ele nesse momento de indefinição. O Natália, olha só essa tela, essa renovação no time do Flamengo. O Rubro Negro tem agora só seis jogadores com mais de 30 anos: o Santos, que é o goleiro agora reserva, né? O Davi Luiz, que teve o seu contrato agora renovado também por aquela questão da cláusula, né? O Pablo, que deve deixar a equipe talvez ainda nessa própria janela. O Felipe Luiz, que deve deixar a equipe no final do ano. Ainda o Everton Ribeiro, que tem o seu futuro indefinido. E o Bruno Henrique. Então são apenas três. É, seis, aliás, né? A minha, a minha, a, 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 eu, eu chamo atenção em relação às posições, né? Uhum. É, a linha defensiva do Flamengo é uma linha que vem dando preocupação nessa temporada principalmente. É a linha que mais sofre em relação à idade. E vai entrando num processo de renovação e importância. Agora, o Everton Ribeiro e o Bruno Henrique têm muito a render ainda. Muito. Mas tem muito a render. Então, a questão da idade ali eu acho que bate um pouco menos. Mas a renovação está sendo feita. Sim. Que era algo que a gente chamava a atenção que o Flamengo precisava fazer, não é, obira É, eu acho que o Flamengo demorou um pouco para entrar nesse processo. Hum. Mas agora entrou e entrou bem. Entrou, é, já está já no meio dele, né? Já faz um tempo que começou a fazer essa renovação. É... Ainda tem alguns jogadores que nem têm 30 anos, mas tem tido problemas físicos com alguma frequência, como a Rascaeta. Então não está na lista, mas é um jogador que, em algumas questões físicas, ele tem restrições Sim. semelhantes à de alguns veteranos. Não consegue jogar sempre, não consegue jogar tanto. Mas quando joga, resolve, como ele, como Everton Ribeiro, por exemplo, o parceiro dele no meio de campo. Mas o Flamengo está renovando bem. E a gente viu aquele quadro com quem saiu e quem entrou, Isso. claramente houve uma melhoria. São jogadores de posições parecidas mais entraram jogadores com potencial de entregar mais do que os jogadores que saíram, que é, não no caso do Alan Vidal, você vê assim? Alan Vidal eu vejo assim, vejo é. muito assim, que acho que é o caso até mais equilibrado, vai. Luiz Araújo e Marinho. Acho que o Luiz Araújo tem um potencial maior tá. e, e, e o Rossi com o Hugo Souza. O Hugo Souza até acho que é um goleiro com potencial, mas a situação dele no Flamengo já não estava legal, a torcida pegava no pé. Acho que ele precisava de outros ares ali para ver se decola. Mas no caso do Alan, eu acho que o Flamengo tá ganhando muito controle, é é tá? Hoje, ele, é? na minha opinião, ele chega para ser titular. Porque o Thiago Maia Também vem acho. oscilando muito nessa temporada. Final da temporada passada e, e essa temporada, principalmente, a saída do João Gomes ainda reflete muito no que é o jogo do Thiago Maia, sobrecarregado, é, tendo dificuldades na recomposição e o auxílio que ele tem do meio de campo. Para mim, o Alan chega para ser titular dessa equipe. Ele tendo condição física, estou muito, muito com o que o Cícero traz de que ele vai ser o cara para jogar nesse time para comandar ali a volância do Flamengo. No final do ano passado eu tinha feito até um comentário aqui falando sobre a participação do Vidal, né, na a sequência dele no Flamengo, né? E eu assim entendi... e na época até os... alguns rubro-negros discordaram, né? Porque eu até brinquei e falei que o Flamengo tinha caído no conto do Vidal, né? Porque o Vidal se é. ofereceu ao Flamengo e o Flamengo comprou aquilo, ofereceu um salário, um contrato milionário e o Vidal pouco jogava, né? Ah, mas o Vidal foi campeão da Libertadores e, e da Copa do Brasil pelo Flamengo, né? Mas o Flamengo teria sido campeão sem ele? O Vidal não teria sido campeão da Libertadores e da e, da, e da Copa do Brasil sem o Flamengo? Então acho que o Vidal tem que agradecer muito ao Flamengo, não só pelo salário milionário que recebeu né, nesse período e pouco jogou, mas pelos títulos que o Flamengo entregou para ele colocar ali no currículo dele. Exatamente. Ele, ele não foi o jogador que, elevaria o, que elevou o nível do Flamengo como muita gente imaginou que ele levaria. Uhum. É, foi, foi uma contratação muito... De fato, ele ficou namorando, ele ficou mandando mensagem ali tem, durante muito tempo ali para o Flamengo, para a torcida do Flamengo. Se oferecendo, quando, se oferecendo né, E daí criou até uma certa comoção na torcida rubro-negra pela chegada do Vidal, no dia que isso fosse possível, que a diretoria do Flamengo se viu até um pouco forçada a chegar e falar: não tem como não fazer uma oferta pelo cara. Sim. Né? O, je o jeito que ele fala, veste camisa, aparece em foto, nada a ver, assim, de férias com a camisa do Flamengo. Daí chegou uma hora e falou: ó, oh, ele tá disponível, tá sendo do clube, a torcida vai vai pegar no pé, se assim, a gente, no, no mínimo, não tentar. Daí o Flamengo tentou. E só lembrando que uma temporada atrás ele tinha jogado muita bola, né? Por isso que o Flamengo contratou ele, né? Mas acho que acabou não sendo aquilo lá. Acho que o Flamengo talvez é, pudesse fazer um uso melhor desse Sim. dinheiro, considerando que ele tinha um salário é. bem alto, né? salário de nível europeu. E agora o Flamengo encontrou uma solução e mais do que isso, né? não só uma solução para negociar o Vidal, mas para já repor. E aí em altíssimo e, nível. E em longo prazo. Porque o Alan porque, porque tem 26 é, anos. O Alan é mais novo, então o Alan é um jogador que o Flamengo pode contar com ele durante muitos anos ainda. E você concorda com a Natália, que ele chega e é titular? Ah, sim. É. Ainda mais com o histórico que ele tem com o São Paulo, então o São Paulo já conhece ele, é. então já sabe como usar, então não vai ter nem aquele período assim, não, eu vou entender um pouco qual que é a desse jogador. Ele já conhece, já sabe onde vai poder contar com ele. Na coletiva ele fala, né, que o São Paulo ligava para ele, e aí, tu não vai vir? Vem logo, pega um passagem aí e vem. Como se fosse assim simples. Pega né? o Guanabara e vem. É. Acho que assim, pode ter, pode ter alguns jogos ali de período de. Recuperar ritmo de jogo ainda Vamos pode ter Deus. um. O conhece. Vamos com Deus aqui. Lá não tem Guanabara no Rio? Tem? Deve ter, né? Tem. É, mas é, é, essa questão do Vidal, essa, essa forma, esse apelo, é, a diretoria tinha que ter um pouquinho mais de responsabilidade. É. Porque já se sabia, a expectativa óbvia em torno do Vidal é muito grande, mas já se sabia que ele estava mais para o fim da carreira é. do que para render o que ele já rendeu em outros lugares. Então, o contrato, o milionário, tudo isso é responsabilidade do Flamengo. O Flamengo abre para a torcida e fala: gente, ele quer ganhar 3 milhões aqui, não tem a menor condição. Estou dando um exemplo, tá? não estou falando o que era. Então, é, esse processo passa muito mais por uma convicção da diretoria em achar também que ele era um bom marketing. Que ele era, um, um olhar diferente pro Flamengo. O povo dava jogar no Flamengo. Outros olhares de outros lugares iam olhar pro Flamengo. Pro mas Flamengo. tudo bem, vai. Talvez ele não tenha virado, né? Essa, é, é... Mas ele foi bem usado com o Dorival, né? Ele entrava todo jogo. Ah, e deve ter tido um papel ali no grupo, que também, né? De liderança. Ele teve alguns Dos... grandes jogos, ele teve alguns grandes jogos. É. Acho que não teve uma sequência, é. constância, mas ele teve bons jogos. É, esse ano ele fez um bom jogo fora, né? Aquele jogo do Flamengo contra o Del Valle. Sim. Primeiro jogo da final da, da Recopa. Agora, o meio de campo do Flamengo, que vai ter então o Alan, o Gerson e o Arrascaeta. Tá, tá ruim, né? Te agrada, Natália? Ué, não, imagina. <laughs> Pouca coisa, né? Pouca qualidade técnica. O Gerson voltando a ser aquele Gerson que a gente já viu ele jogando, potencializando não só a questão é, de povoar o meio-campo, mas ajudar muito e contribuir o lado esquerdo de ataque do Flamengo. Ele ajuda muito o Arrascaeta na construção, ele apoia muito o Arrascaeta daquele lado. Então é, é importante olhar o Pulgar em crescimento. É verdade. Você hein? tem o Everton Ribeiro ainda que às vezes vem do banco, às vezes começa jogando. Enfim, o, hoje o São Paulo olha para o que ele tem. Ele tem repertório para montar um time no esquema que ele quiser. Coisa que poucos, ou poucos treinadores hoje no Brasil têm. No tem, esquema né? que ele quiser e com qualidade alta, é. alta em todos, é. né? Porque Sim. como que ele monta esse meio campo? Virá agora então com o Alan, com o Pulgar, com o Gerson. Com o Arrascaeta ou com o Everton Ribeiro? É que o São Paulo, a gente pode hum. falar 15, 15 montagens, ele usar as 15 é. em 15 jogos seguidos. Sim. Porque ele vai mexendo no time. Vai. Mas o, o Alan chegando, por exemplo, o Alan é um jogador que ele pode ser esse segundo volante que, que marca e dá um passe em profundidade, que é o que ele tem no Gerson. Sim. Só que tendo o Alan fazendo isso, ele pode até adiantar o Gerson, ou ele pode, em algum jogo, tirar o Gerson para poupar o Gerson ou para ter uma, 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 uma característica. Mas ele é um segundo ou primeiro volante, Birari? Não é primeiro? Ele, então, ele marca muito bem. Uhum. Ele tem uma marcação muito boa. Mas ele também tem uma saída, um passo em profundidade. Então, ele, ele pode jogar com o Pulgar como primeiro e ele como um segundo, porque é um jogador que vai dar essa saída de bola, pode ficar ele como primeiro ao lado do Gerson, por exemplo. Então, você tem muita possibilidade ali. E eu tenho certeza que o São Paulo vai experimentar todas. Sim. E a gente nem falou, então, lá na frente né, dos atacantes que ele vai ter, né, porque, é. claro, não, né, vão ser peças que ele vai ter que mudar, e ainda no meio de campo essa possibilidade em Cícero, do Claudinho também chegar. É. Porque aí é um outro nome também importante, e a gente viu já o Marcos Braz falando sobre essa questão, né, a questão ali da relação dele com o clube russo, de contusão também, mas a expectativa de um tremendo jogador em Cícero. É verdade, Bruno. Antes de eu entrar no Claudinho, deixa eu só fazer um adendo aqui. Primeiro, vocês estavam discutindo aí investimento a longo prazo, né? São 10 anos de diferença, né? O Alan tem 26 anos e o Arthur Vidal, 36. Então, nisso aí, o Flamengo ganhou 10 anos e muito mais dinamismo. E a outra, por mais que venha o Alan que marca bem, que tem o Eric Pulgar, o João Gomes. Era muito melhor do que todos eles na marcação. A torcida do Flamengo lamenta até hoje a saída do João Gomes, já que o Flamengo arrecadou um bom dinheiro, mas também está gastando todo esse dinheiro em outros reforços. E ele era peça fundamental ali de primeiro volante. O cara marca muito forte, muito dinamismo, corre, briga. Então, feito esse adendo, vamos falar do Claudinho? O Claudinho quer vir para o Flamengo. Já tem praticamente tudo acertado financeiramente. Ele e o seu empresário com o Flamengo. O Flamengo quer o Claudinho. O que está pegando agora é acertar a parte financeira com o Zenit da Rússia. Por quê? Ele custou 15 milhões de euros do Red Bull Bragantino para o Zenit. Só que na época, o euro estava mais valorizado. E que valia naquela época, 92 milhões de reais. O Flamengo mandou os mesmos 15 milhões de euros. Só que agora, com a desvalorização do euro, está em 80 milhões de reais. O que está que pegando? O Zenit quer recuperar aquele investimento. Sabe que o euro desvalorizou. Oh, ah, não. O Zenit quer negociar agora em real e não em euro? Ué, não tô entendendo. Valorizou e quer que o Flamengo aumente um pouco a proposta. O jeito do, da, da diretoria do Flamengo negociar é assim: eles começam mandando uma proposta mais baixa, se colar, ótimo, jogador vem mais barato. Mas, quando não é aceita a proposta que é o caso agora, você pode ter certeza absoluta. O Flamengo quer o Claudinho, o Claudinho é o Flamengo. O Flamengo, daqui a pouco, tem tempo ainda. A janela de transferência do Brasil só fecha no dia 2 de agosto. O Flamengo vai mandar uma proposta maior, um pouco. Não muito maior, mas vai colocar um calabouço ali, né? Agradar o Zenit, aumentar um pouquinho. Eles vão poder dizer que recuperaram praticamente todo o investimento e já usaram o jogador aí, acho que por quase três anos. Então, essa é a situação. Eu. Posso quase que afirmar, em negociação a gente não não pode cravar nada, mas se for depender de aumentar um pouquinho, o Flamengo vai aumentar e ele vai vir. Agora tem esse problema que eu acho que não é grave: ele se machucou num amistoso contra o Ferner Bart, aos 24 minutos do primeiro tempo um simples amistoso. E ele estava colocando gelo ali na perna direita, ninguém sabe ainda exatamente que lesão que ele teve. Foi na perna direita, entre a coxa e o joelho, não se sabe. Mas isso não vai ser empecilho, porque o Flamengo, quando contratou a Ayrton Lucas, ele estava vindo de uma fratura, muita gente condenou. Está contratando um jogador machucado, não se sabe a extensão da lesão. Então isso não vai ser problema, o Flamengo já deve saber que a lesão não é tão grave. E isso acho que é questão de dias para o Claudinho vir. Ah, boa, Cícero, obrigado, viu? Boa sequência aí de trabalho para você. A gente vai aproveitar. E a e gente ou... po... Fala, Cícero. Ô é, Bruno. o Bruno. É justamente aí, esquecendo aqui de a gente chamar o Marcos Vraz, o vice-presidente de, de futebol do Flamengo, para falar justamente como é que andam essas negociações com o Claudinho e também com o de La Cruz, né? Do, do River Plate. Mesmo problema que aconteceu para Ayrton Lucas eu não sei se você se recordam um dia antes da gente fechar de concluir toda a contratação ele teve uma pancada enorme a gente foi bastante questionar ah, vai contratar um jogador que está que tá, que tá machucado que não sabe o grau de lesão não é bem assim, porque quando, quando quando acontece situações como essas a gente redobra, né, o departamento médico do Flamengo redobra as atenções e os cuidados em relação ao que se pede em exame Sim, não, não, não tem infelizmente não tem absolutamente nada é, que aproximou mais ainda o Cláudio o, o jogador do Flamengo nas questões financeiras as questões é, negociais não, não tem absolutamente nada mas quanto em relação à lesão até agora não nos preocupa é alguma atualização em relação ao de La Cruz nenhuma é o que eu falei o, o River está sentado em cima da da multa contratual, 16, perto de 16 milhões de dólares à vista, e isso é inviável para Flamengo. Ah, entre o Claudinho e o De La Cruz, eu prefiro o Claudinho. Até porque você tem um poder de retorno esportivo, acho que maior. Sim. Né? E financeiro também. A projeção que se faz hoje para o Claudinho é completamente diferente do que se faz para o De La Cruz. Baita jogador, tecnicamente, não tenho o que questionar mas é uma posta arriscada o dela Cruz uhum. você não sabe quanto ele vai render e o quanto você vai poder usufruir desse jogador ainda o Claudinho você tem mais retorno Apesar dessa questão aí da recente contusão dele né, Bira? não o Claudinho é um jogador de outro nível é, é um jogador que provavelmente se não tivesse tido a guerra da Ucrânia o Claudinho poderia estar assim e é, é, tem bicando a carreira dele para ir para uma das grandes ligas da Europa Sim. porque ele chegou no Zenit... Ele fez uma boa Champions League, é, jogando muito bem contra o Chelsea, por exemplo, em dois jogos contra o Chelsea, chama atenção, jogos grandes. Sim. Só que a guerra na Rússia deu uma esfriada em tudo, né? Porque sim, a Rússia sim. se isola. Claro que ele pode ser vendido, como o Flamengo está tentando comprar, mas dá uma esfriada. O futebol europeu já fica um pouco assim em relação a pegar jogadores da Rússia, então o Zenit começa a fazer jogo duro. Acho que esfriou, mas ele é um jogador que poderia estar tá, assim, se encaminhando para isso. Sim. No final das contas ficou meio preso lá na Rússia e agora o Flamengo quer, quer ter é um jogador. O Flamengo estaria contratando um jogador com idade e qualidade técnica, estar tá jogando Revenha. na Espanha, na Itália. Ah, e outro um cara que aqui, né, jogando em alto nível como deve voltar a jogar volta no radar o aí é da Revenha. seleção. E 26 anos também, né? 26 anos. Ah, galera, na moral, né? O Zenit tá de brincadeira, né, com nossa cara, né? Eles pagaram pelo Claudinho 15 milhões de euros, certo, certo. Na hora de vender os jogadores, eles querem vender em euros. Agora que o euro desvalorizou um pouquinho diante da moeda do real, no caso, eles querem vender em real. Como assim? Não, peraí. Na época custou 92 milhões de reais, 15 milhões de euros. Agora, 15 milhões de euros está custando 80 milhões de reais. Então, a gente quer vender ele por 92 milhões de reais. Ou seja, essa é boa, né? Eles querem vender o Claudinho agora em real. É isso mesmo que eu entendi? É, é isso mesmo. Pois é, só que pelo que eu fiquei sabendo, o Flamengo vai aumentar a proposta. Acho que o Flamengo vai chegar a 85 milhões de reais pelo Claudinho. Daí, galera, vai depender do Zenit, se ele quer vender o Claudinho ou não, né? O Claudinho quer jogar no Flamengo. A real é o Claudinho com seu empresário já acertaram com o Flamengo. Até o salário, até o vínculo, tempo de contrato, tudo. Só falta o Zenit liberar o jogador. Cara, tomara que dê tudo certo. Eu acho que ele vem. Estou sentindo que ele vem, hein? E você comente aqui o que você acha. Vamos falar um pouquinho do Alan, cara. O Flamengo joga amanhã pela Copa do Brasil. O Alan está há quatro meses sem jogar. Acho que amanhã ele pode até entrar alguns minutinhos no final, mas titular agora não, né? Acho eu que o São Paulo ele vai colocar ele aos poucos. Por exemplo, põe 15 minutos amanhã, depois, fim de semana, meia hora, no outro jogo, um tempo inteiro 45 minutos e depois, se ele. Estiver jogando bem, estiver com tempo de bola legal, se ele tiver com aquela intensidade de jogo legal, daí sim acredito que ele será titular daqui uns 3, 4 jogos. Muito bem, dito isso, ó, deixa o like, se inscreva aqui no nosso canal e ative o sininho. Saudações, Rubro Negras. Fui.